Olá, estamos começando mais um programa no ar, mais um domingo que passamos juntos aqui na Santa Cecília TV. Lembrando você que o nosso programa reprisa todos os sábados aqui na Santa Cecília também, às 13h30 e diariamente na TV Com, em horários alternativos. Quero começar o programa convidando você a acessar o meu blog, fernandavanucci.blogspot.com. Lá no blog você vai rever o programa de hoje e outros programas que passaram aqui no Noar. Vai poder também ver matérias, enfim, curtir um pouco do nosso dia a dia, do dia a dia da nossa equipe, tem foto, enfim, o blog é super bem acessado, só tá faltando você. fernandavanucci.blogspot.com. Quero convidar você também a enviar um e-mail para dizer o que você achou do nosso novo formato do programa no ar. Agora nós estamos no estúdio. O e-mail é fvanucci@capodecasa.com.br. Quero aproveitar para agradecer, né, todos que mandaram mensagens parabenizando o programa da última semana, nosso programa de comemoração dos 6 anos do aniversário do programa no ar. O bolo, nossa, fez o maior sucesso, viu, Marcelo Bellini? Todo mundo curtiu lá no Facebook a minha bolsa Chanel. E o pessoal perguntava se era bolo mesmo de verdade, se era para comer. E era. Era um bolo maravilhoso e delicioso. Bom, eu quero também começar aqui o programa fazendo um agradecimento. Mês de março, né, mês das mulheres, eu recebi esse livro, né, Do Luto à Luta, Mães de Maio. Então tá aqui, ó, pô, queria que você pudesse mostrar pra gente aqui. A Débora, que é do Movimento Mães de Maio, me deu esse presente com muito carinho. Aqui tem uma dedicatória maravilhosa que contam histórias de mulheres que passaram, perderam seus filhos e fazem parte do projeto Mães de Maio, né, liderado pela Débora. E nesse primeiro bloco, nós vamos até a Santa Casa para ver a posse da nova diretoria. E o Seu Neves, mais uma vez, continua essa luta aí, o comandante daquele navio Santa Casa, né, maluco, que nós falamos para ele que ele é muito corajoso, agora quase 83 anos, novamente é o provedor dessa casa. Parabéns, Seu Neves, e vamos ouvir o que o pessoal tem a dizer para o senhor. É uma alegria, né, se manter a mesa administrativa como vinha esses anos, é um facilitador, né? Você demora muito tempo para as pessoas da comunidade entenderem um processo de um hospital tão complexo como esse, e a manutenção da mesa administrativa, o Seu Neves querendo ficar, né, porque ele se doa muito como voluntário mora dessa instituição, ele, Dr. Félix e toda a mesa. Então este processo para nós é extremamente importante, faz com que a gente consiga conquistar mais respeito da comunidade, consiga melhorar a parceria com os nossos deputados estaduais e federais. Isso é extremamente importante para Santa Casa de Santos. Então eles estão de parabéns por terem aceito se manter no cargo, e a gente sabia que não teria outra solução a não ser aprovar essa continuidade deles. Que ele trate isso aí como ele sempre tratou, é só isso. O que ele ensinou para a gente, ele continua ensinando. Gostaríamos que ele vivesse muito mais anos aqui conosco, não só esses 2 anos que vêm pela frente. Muito honroso poder participar dessa parceria. A Santa Casa sempre foi uma grande parceira da saúde no nosso município. Aliás, ela é pioneira da saúde, né? Não só no nosso município, como na América Latina. O Seu Neves a representa sempre com brilhantismo, esse entusiasmo dele, a juventude e essa presença sempre marcante. Então, pra gente é motivo de muita honra e muito orgulho poder ter um parceiro como a Santa Casa. O provedor, ele tem essa visão futurista, ele acolhe essas ideias
ideias novas, e isso é muito importante para a gente atender cada vez melhor e com mais humanização o nosso usuário, o nosso paciente. A Santa Casa tem essa visão e isso é muito importante, não para Santos só. A gente não pode esquecer que a saúde que a Santa Casa dá, além de ser para o santista, é toda a região da Baixada. Na Baixada e do Vale do Ribeira. Então, como polo de excelência regional, sem dúvida nenhuma, o provedor Manuel está sempre de muitos parabéns. E eu agradeço muito a parceria que a gente pretenda que continue sempre. Você sabe que a Santa Casa é uma coisa que, como se diz, contagia. Eu, quando vim aqui, para ficar um pouco tempo na minha cabeça e realmente eu já me encontro trabalhando há 20 anos aqui na instituição e a cada dia que passa a gente sente mais amor por ela. E é um trabalho filantrópico que a gente tem um imenso prazer de poder executar. É maravilhoso trabalhar com ele, porque ele não é, embora o nosso regime aqui seja presidencialista, ele é extremamente democrático. Para ele tomar as suas decisões, quando ele tem alguma dúvida, ele sempre ausculta ou o vice-provisor, que sou eu então a mesa administrativa nas decisões que têm que ser tomadas, independente de passarem pelo Conselho Geral. Embora as dificuldades de todas as Santas Casas também atinjam a nossa Santa Casa. Mas mesmo assim, nós temos que avançar. E para isso, para esse ano, nós temos o propósito, primeiro, de concluir a reforma do nosso telhado, que é um telhado que data de 1945 e ele precisa ser totalmente reformado. São 12 mil metros quadrados e é uma obra que já iniciou há 2 meses e tem apenas 20% concluída. Os 80% nós pretendemos concluir nesse ano de 2012. Para a saúde, muito mais benefício. O telhado é uma obra emergencial. Agora, nós estamos já adquirimos 2 aceleradores lineares e uma braquioterapia para o tratamento oncológico. Os aceleradores lineares foram conseguidos com verba do Estado de São Paulo, com verba federal e dos deputados estaduais do ano passado. E agora nós estamos iniciando a construção da Casa Mata, que vai abrigar esses aparelhos. É uma construção muito cara, porque ela tem que evitar o transporte de radiação e, evidentemente, é uma construção caríssima, que ela tem que, não é uma construção comum. E ela tem um valor quase idêntico aos aparelhos. Olha, para o Manuel, eu só posso dar um grande abraço, né, e dizer a ele que eu o considero como irmão que eu nunca tive. E é maravilhoso trabalhar ao seu lado. Para a população, que ela acredite na Santa Casa, como nos dizeres de Brás Cubas, casa de Deus para os homens, porta aberta ao mar. E ela está aberta para toda a população da Baixada Santista, indiscriminadamente. Mais uma vez, falar do seu Neves é fácil. O seu Neves está indo para 20 anos de provedoria. Está batendo o recorde dos 500 anos do hospital. E ele soma, ele vive o dia a dia da nossa cidade, da saúde. E isso é um exemplo para todos aqueles que administram. Todo dia ele está aqui presente, estamos sempre ao lado dele, como presidente do sindicato. Ele sempre ajuda muito o sindicato, a sede é aqui na Santa Casa. No conselho também da Santa Casa nós estamos sempre apoiando as iniciativas e as propostas que ele apresenta. E isto é o grande segredo. Ele é humilde, ele é generoso e ele tem discernimento em tudo aquilo que ele faz. É muito fácil trabalhar com o senhor Neves.
Olha, eu desejaria a vida eterna ao seu Neves, mas isso é impossível. Que ele, tudo aquilo que ainda lhe resta de vida, que ele tenha sempre a lucidez que ele conserva até hoje.